Aí, você tá sabendo que o diamante aumentou dentro do game, né? Não fica triste com isso aí não, meu filho, que eu tenho a solução. Comprando pela Rei dos Coins, você consegue pagar bem mais barato. Também recebe cashback pela compra. Link na descrição. Rapaziada, vamos lá fazer playzada aqui de Natalinha da Massa, cara. Vamos tá fazendo ela aqui na Roam, testando um novo item nela, né? Eu já fiz na passada, na retrasada. Se ela joguei de Natalinha quase agora, tava muito bom. Quem quiser ver os emblemas que eu tô utilizando, esses daí que tá na tela. Bora lá tentar comer aquele Nathan e aquele Xavier sem custo, né, velho? Então... Bem-vindos ao tal do Binga Binga. Que isso, cara? Pera lá, velho, né? É modo pejorativo, é quando você tá... É fantasia, sei lá. Nossa, olha o detalhe desse red aqui. Nunca parei pra reparar nesse novo mapa. Ó, que bonito, tropa. Você é louco. Muito chave. Ajudei como eu pude. Agora você vê o que você faz aí, amigão, né? Vou... Ó. Amigão aqui achando que é fácil fabricar o papel. Eu causei o dano que eu podia causar. Cuidado aí, Evelyn. Eu vou tentar atrapalhar essa Bine aqui. Não só no meme. Por favor, Zilão, de puxar ela. Ai, meu Deus. Nós servimos a luz enquanto trabalhamos nas sombras. Bine petrificar aqui embaixo. Um homem verdadeiramente sabe não te contará a verdade. Ok. Toma aí, usuário de Zilong. Vou lá naquele top. Se bem que a Evelyn já tá lá também ajudando. Mudou o título da live, tá em Du, trio PT? Tô trio. Dá pra jogar solo nesse jogo não, velho. Você é louco? Começo de season não dá, depois até dá, mas começo de season não vira, não. Vou mostrar que eu tô indo no Nathan. Cuidado aí, Evan, cuidado aí. Eu acho que eu mamei legal aqui, tá? Pera, não deu, não. Bom, vamos lá. Meu Zask mimindo. Que isso, Conan? Pera lá. Ah, que isso, cara. Pera lá, nerfar o menino. Olha a vida do Xavier. Saudade do místico, banir tudo esse negócio aí. Aqui, ó. Tem que forçar o Smite Tooling aqui, tá? Peguei o Smite Tooling, Link tá sem... Oh, peguei o Blue do Link. Link sem Blue. Mas ele não gastou Smite não, né? Não. Vou lá naquele Nathan, cuidado aí. Tem que pegar seu Blue, né, Evelyn, pra ele não pegar. Inimigo eliminado. Aí no Mist tá osso também, né, velho? Ela tá focando muito. Mas dá pra pegar. Tá, preciso tirar o Nathan. Não fui eu que me escolhi, o Senhor da Luz. Foi ele quem me escolheu. Tem red aqui. O destino me forçou a virar uma assassina. Cuidado. Verdadeiramente sabe, não te contará. Eles são no Lord, dá pra forçar esse top aí. A mãe, que a Leslie... Não consigo se... Ah, boa, boa. Agora foi. Vou te observar, Evelyn. Pega aí. Boa. Vou forçar aqui rapidão. Nós servimos a luz enquanto trabalhamos nas sombras. O Franco já sabe que eu tô aqui. Ele tá me focando, velho. Um homem danado. Pô, não levou uma torre, sério, cara. Okay. A pior flash. Branco vai me pegar. Ai. Sinto muito, Les. Não tem o que fazer. Analisa, Evelyn. Boa. Pode essa Bine lá embaixo, velho. Tomiá, tu consegue iniciar lá? Pegou o base, então.
E aí, Shoy, beleza? Eu não ia jogar de Lancelot? Tem tutorial aí no canal, mano. Só ir aí no canal, playlist vídeos, tem tutorial com vários heróis lá. Lancelot tá incluído, tá? Vou ter um recente de win, tá, rapaziada? Agora também. Não fui eu quem escolheu o Senhor da Luz. Foi ele quem me escolheu. Dá pra pegar esse Xavier, tá? Quer causar só um pouquinho mais de dano nele, cola? Calma aí. Nós servimos a luz enquanto trabalhamos. Eita, tirando pra combater a cabeça aqui na parede, mas tá bom, boa. O que é a verdade? Pô, que merda, hein? Puta que merda, hein? Caraca, ele smitou o Red, bateu em mim, velho. Uma vida já é o suficiente. O Benê tá focado pra levar o bot. Me dê nomes e eu lhe darei sangue. Logo, Zilong. Não existe. Tá bom, deu pra pegar Benê. Dá pra levar esse bot. É bom que você vai perder mais uma, a próxima vem bot, né? Ganha. Ó, o Franco tá ali. Tô indo na back de Xavier. O Xavier eu tô. Uhum. Aliado eliminado. Não existe uma verdade. Nathan, tô aqui na back. Eu pego esse Ling. Nossa, que tanque infeliz, velho. Cheguei, Evelyn. Tem dois aqui comigo, ó. Tá me caçando aqui, amigona. Ultimate disponível. Eu tô brincando demais. Nossa, a parede é muito broken, velho. Na moral. Nossa torre foi destruída. Coringa, não, que você não viu o que eu fiz aqui, filha. Fuga. Ai, muito bom, velho. Não fui eu quem escolheu o Senhor da Luz. Foi ele quem me escolheu. Caraca, velho, muito bom. Vai esperar alguém passar. O Franco é foda, mas vamos, né? Ai, o Franco não. Vai, boa, boa, Evelyn, boa. Bora. Aliado eliminado. Que isso? Já morreu de novo. O que é a verdade? É um pecado, diz. De graça. É um pecado, diz Ask. Vazou. Eu tô aqui de novo, não tem medo não. Ó, oh, coitado, nem imagina. Faz um dano aí, Leslie. Faz só um daninho. Ó. Oh. Ai. Olha lá, ó, ó, coitado. Ó, coitado também. Rapaziada, essa parede é muito broken, velho. O cara é cego. Ai, caraca, eu fiquei tão tempo parado que o jogo mostrou que eu tô a ficar, que merda. Rapaziada, não, é porque essa parede é uma estrutura, então parece que não aparece lá, tá ligado, velho? É literalmente uma camuflagem, velho. Já é o suficiente. E naquele Nathan ali. Tá se divertindo, desastre, cola? Por quê? Tão perguntando aqui. Tô. Você acha isso divertido? Dupla eliminação. Bora. Boa. Vai de dar um soco no pé desse Ling. Nós servimos a luz. Só vai, tropa, só vai. Deixa eu ver aqui.
Ia fazer já sete mares, né? Ué, ele calça não tá nem que eu finalizo. Não fui eu que me. Aí, ó, o Ling, a vida do Ling. A vida do Ling. Você elimina. Perna pra quem te quer, agora. Pera lá. Me dê nomes e eu lhe darei sangue. Na moral, velho, muito Brook. Ai, calma aí, Celestial. Calma que eu tô comendo carne, velho. Tá fora comendo carne. Mal fome. Não te contará a verdade. Olha o cara passando por mim, velho. O destino me forçou. Ficar um negócio aí. Eu tô mexendo. Filha da... Ele aí quebrou. Demais. Não, aí quebrou muito, velho. Ele usou o batismo. Bora. Ai, caramba. Por quê? Ela fez o Lorde, velho. É louco, tem quatro na moita, filho. Isso. Oh, esse super. Esse super menino não aguento, não, velho. Pera lá. Enquanto trabalhamos nas sombras. Eu devia lançar uma skin do Wolverine pra Natália. Eu sou. Ela. Uma vida já é. Não existe uma verdade. Você foi o que eu não dei cá, velho. Nossa, acho que eu dei cá nele. Ah. Bora, bora. Pegar esse red eu solo, hein? Pegar esse red aqui que eu vou começar a matar esses caras. Quero ver? Demorou. Ah, esse cara tá de... Sai da live aí, ô Xavier. Esse aqui eles não vão imaginar, não. Esse aqui é maldade. Olha lá, olha a inocência, olha a inocência. Okay. Pera lá. Olha lá, olha a inocência. Olha, não, não era minha vela, não. O que já é pessoal, foi mal. Na moral, tropa. Quem gosta dessa bosta, velho? Puta, que era divertido, mano. Então, não tem jeito. É o leão do início da temp, velho. Estrelinhas, conta que é terceira. Muito bom, isso que não saiu na ROM, tá, velho? Ó. Pô, só 9% de dano. Minha sequência de MVP. Ué, cara, fazer o quê, ó? Pegamos prata, mas nós estragou o jogo, tropa. Pera aí.